Rapaziada, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então, rapaziada, no vídeo de hoje estarei jogando Animal Hospital, porque é um jogo que fez sucesso esse mês, né? Um mês passado, eu acho. Começou a fazer sucesso mês passado, lá pra trás, não lembro, não sei exatamente o dia. E hoje, rapaziada, eu estarei tentando ir até o turno 10. Eu vou tentar não fazer um vídeo muito longo, porque eu quero fazer em 3 partes, que é, por exemplo, indo do turno 0 até o 4, depois do turno 4 até o 7, depois do 7 até o 10, etc. Não tenho certeza, tá, rapaz? É porque se eu fizer um vídeo só, indo até o turno 10 direto, o vídeo vai ficar muito longo. E como meu celular é uma batata, né? Como vocês sabem que meu celular é muito ruim, então pra editar depois vai ficar muito chato e vai ficar muito travado. Eu não sei se vou conseguir fazer, então eu tenho que acabar fazendo em partes. Mas antes de tudo, rapaziada, deixa o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder mais nada. Então é isso, rapaziada, bora pro vídeo de hoje. Certo, rapaziada, tamo aqui, tá? Provavelmente vocês perceberam, tá? Eu já joguei esse jogo, eu já joguei muito, então eu já sei exatamente o que tem que fazer e o que não tem que fazer. Então é isso, rapaziada, bora começar atendendo este paciente aqui. Espero que seja um paciente, é um paciente, perfeito. Então é isso, bora fazer o check-in dele aqui. E já pegar os medicamentos. E pelo que eu vi, é esse aqui de início e esse aqui de início. Espero que seja esse mesmo. Senão eu estarei muito triste. Porque eu terei que jogar fora. Não podemos desperdiçar medicamentos. Deixa o cara aí lá. Depois eu vejo ele. Agora esperar o outro. Aí, ó. Oh, coisa linda, ó. Deixa de baitolagem, rapaz. Cê é doido. O primeiro turno é meio que um tutorial, né? Então não vai ter mais pra fazer o check-in, só esse cara aqui, não. Só esse cara e o outro cara pra fazer o atendimento. Vou pegar aqui, entregar pra ele. Tem uma ótima noite, tá? Provável que não, mas tem uma ótima noite. Então agora tem que vir nesse cara aqui, ó. Pegar o DNA dele. Colocar aqui no computador. No micro-ondas, né? Pela real. Isso aqui tem opção de micro-ondas. Parece micro-ondas, na verdade. Certo? Entregar o negócio, o medicamento pra ele. Perfeito. Agora é só esperar. Cadê o outro? O outro já foi, já. Perfeito, perfeito. Certo? Vamos vir aqui. Vamos fazer aqui. Esperar. Que demora, viu? Oh, demora. Aí, perfeito. Agora entregar isso aqui, né? Isso aqui, perfeito. Certo. Perfeito. Ah, caramba. Rapaziada, calma aí que eu vou aumentar. Eu vou diminuir o volume aqui do jogo, porque não, senão vocês não conseguem me ouvir direito. Ó, R$ 63. Ixi, calma. Já é anomalia já? Ah, já é anomalia. Cara, eu vou atender ele, velho. Eu vou fazer o check-in dele, porque é pra aumentar aqui, pra diminuir ali, né? Só que aí eu vou ter que matar ele. Agora, ó, ó. Que sorriso, hein, amigo? Sorriso, hein? Entregar pra ele. Deixa eu pegar o cafezinho aqui. Eu não preciso, mas já vou deixar pronto já. Ô, ó o cara ali, ó. O cara ali na maldade. Vocês viram, né? Vocês viram. O cara tá na minha maldade. Esse cara tá na minha maldade. Vamos logo, meu parceiro. Não fale muito, não. Estou com pressa.
Rapaziada, eu irei tentar agilizar pra ser o mais rápido possível, tá? Não que eu quero que acabe logo, porque, como eu disse pra vocês, se o vídeo ficar muito longo, vai ficar muito difícil pra editar depois. Então tem que ser o mais rápido possível pra ficar menos tempo e aí ser mais fácil de editar. Vamos, meu filho, fale. Calma aí, paizão, tá com pressa. Fale. Quero fazer logo o negócio. Feito. Aqui, tira aqui, vem aqui. Ó, pegar aqui e entregar pra ele. Perfeito, agora só atender os três. Quer dizer, os dois, né? Porque uma é anomalia. Deixa eu ver. Tá cheio. Vixe, calma. Ah, esse aqui é anomalia. Cara, eu vou pegar um medicamento aleatório. Só espero que não seja isso aqui. Porque se cair nesse aqui eu vou ficar muito triste. Contusões. Ah, perfeito. Depois você fala que os caras que tá na maldade, né? Bye bye. Aí, ó. Coisa boa. Agora atender esse aqui. Esses dois é normal, né? É normal, normal. Bem, faz literalmente acho que 2 segundos, uns 10 segundos que eu atendi eles, que eu fiz o check-in deles, então não é possível que eu já tenha esquecido. Certo. Pegar medicamento, entregar para este, eu acho que é um coelho, né? Acho que é um coelho. Perfeito. Esse cara é normal. Nossa senhora. Ó, ó, ó os olhinhos ali, ó. Uns olhinhos. Esses olhinhos ficam me perseguindo, cara. Cara, eu não gosto muito de pessoas que ficam me olhando muito, cara. Me sinto tímido. Certo? Entregar pra ele. Perfeito, já fizemos mais um turno. Já vamos turno 3. Rapaz, eu falei que ia tentar ser rápido, mas nunca imaginei que seria tão rápido assim. Vixe, deixa eu olhar esse cara aqui já. Opa, 4 segundos, calma. Café é mais importante. Perfeito. Tá, aparentemente normal. Fazer aqui o formulário. É normal, normal. Entrega pra ele. Nossa, tem ali 5 pessoas. É complicado. Ah, é a loja, né? Deixa eu ver. Compensa comprar esse aqui ou esse aqui? Esse aqui, vixe, esse aqui não dá. Cara, eu acho que esse aqui não precisa não. Acho que não vou precisar não. Bem, espero que não, né? Eu preciso não. Se fechar a loja já era, não dá pra comprar mais. Cara, esse cara aqui não é anomalia. Eu tenho certeza que não é anomalia porque... Bem, falaram que ele é parte da história do jogo, não sei. Cara, não precisa ficar me admirando assim, tá, velho? Ó, ó, ó como que ele olha. Daqui a pouco vai estar virando a cabeça 360. 3 pessoas para fazer o check-in e terminamos. Vixe. Ah, óbvio, óbvio. Cara, esses seus olhos estão meio esbugalados, tá, velho? Ó, teria que dar café pra ele. Ô, filho da minha, para de mexer. Vaza. Depois eu quero meu café de volta, hein? Perfeito. Fazer o atendimento. Ah, fazer o check-in de mais um. Tenha uma ótima noite, senhor. Oh, coisa boa.
Cara, como que os caras conseguem sobreviver, ficar em chamas e ainda correr ainda? Não sei. Cara, é complicado, né, velho? Aí fica difícil. Tem que fazer papel de atendente, tem que fazer papel de médico, tem que fazer papel de faxina. Ai, complicado, cara. Complicado, mano. Cara, calma, que eu nem olhei. Cara, eu acho que pacientes que entram em chamas ou desmaiam. Não. Que entram em chamas são normais. É, só mais um, família. Só mais um. Deixa eu ver esse aqui. Aparentemente, ok. Putz, grilo. Calma. Ah, não é normal, não. Vixe, o cara não é normal. Vixe, veio visitar. Aí fica complicado. Aí se complica, cara. Posso. Só eu que trabalho aqui? Tá, deixa eu ver. Ih, mano, pior, eu acho que nenhum. Não. Ixi, complicado. Agora complicou. Ah, aparentemente todo mundo ok, todo mundo normal. Perfeito. Deixa eu ver esse cara. Tá, aparentemente ok, aparentemente normal. Calma que tem que olhar a foto ainda. Ok, normal, normal. Tenha uma ótima noite. Pegar meu cafezinho aqui e fazer o. e tratar os caras. Estou vendo coisas. Certo? Fazer aqui, ó. Cara, eu vou tentar fazer os três de uma vez, tá? Pra ser mais rápido. O outro eu vou fazer depois. Como é o último, vou fazer depois. Deixa eu ver esse aqui. Um quinto. Vou pegar aqui o medicamento. Pegar pra ele. Perfeito. Agora deixa eu ver o próximo. Bistrix. Cara, 3 é complicado. Esse aqui. Esse aqui. Eu acho que esse aqui. Ah, perfeito. Perfeito, ó. Deixa eu ver esse aqui agora. Ah, 3 também, cara. Aí complica. Tá. Esse aqui. Esse aqui. E esse aqui. Pronto. Perfeito. Ah, não, tem o cara aqui. Já ia deixar o cara pra lá. Tinha esquecido dele. Você de café? Que café? Cara, café é bom, tá? Nossa. Tomei café sem querer. 3 também, ó, coisa boa, hein? Tá. Aqui. Não, esse aqui não. Esse aqui. E eu chuto que esse aqui. Ah, moleque. Toma ali, toma ali. E toma ali. Pronto. Ah, tem mais. Oh, coisa boa, hein? Ah, é o rato. Esqueci do rato. Vermelho. Vermelho. Amarelo. Azul. Vermelho, vermelho, amarelo, azul. Perfeito. Deixa eu já vir aqui. Pegar aqui, ó. Deixa eu ver. Perfeito, som. Kit médico.
Pegar aqui. Rapaz. Perfeito. Agora sim, foi todo mundo. Olha, perfeito. Então foi isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá? Como eu disse, tá? Esse primeiro vídeo aqui vai ser do turno 0 até o 4. Aí no próximo vai ser do turno 4 até o 7. E no último vai ser do 7 até o 10. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Por favor, deixem seu like, se inscrevam no canal e ative o sininho para não perderem mais nada, tá? Eu sei que eu falei isso no início, tá? Mas só pra relembrar. Então é isso, rapaziada. Falou.